Olá, pessoal, estamos aqui curtindo uma noite muito gostosa. Estamos aqui no estádio enquanto os times se preparam para entrar em campo. O público vai chegando e pouco a pouco tomando todos os setores do estádio. O que a gente vê é um clima de muita festa, de muito otimismo na arquibancada. Talvez até um reflexo desta noite tão agradável que nós temos hoje. Já já vamos contar as últimas novidades dos times antes de a bola rolar. Quando a torcida do São Paulo faz a festa no Morumbi lotado, a gente vê, sem dúvida nenhuma, um dos maiores espetáculos do futebol brasileiro. E o jogo já começou. Alvarez abriu tudo na direita. Meteu o bico lá pra frente. Sócrates está sempre na hora certa, no lugar certo. Ronaldo. Messi lançou para o companheiro. Agora é com o Neymar. A medida de bola. Vai cruzar no meio. Chutou! Maravilhosa defesa do goleiro. Ele mandou bem pro gol. A questão é que o goleiro estava melhor do que ele no lance. Ele virou o jogo, tá certinho. Ronaldo mandou ali, pela esquerda. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. É, não foi aquele passe maravilhoso, né? Facilitou a defesa. Vem a batida! Uma defesa sensacional. Goleiro bom é assim, na hora que é mais preciso, ele consegue ser ainda mais preciso. A defesa conseguiu afastar. Recebeu a bola, lá vem a batida! Messi. Eles já recuperaram a bola, não vão dar descanso. Agora, se caprichar nesse contra-ataque, vai ficar legal. Messi. Será que ele faz? Bola enfiada entre a marcação. Lá vai ele, de cabeça. Gol do São Paulo! São Paulo, 1 a 0. Um cruzamento que foi uma assistência para o gol. Olho aberto, técnica, força, um belo gol de cabeça. E o time sai na frente, 1 a 0. Tá aí um jogador que sabe fazer bem. Cada 100 oportunidades, ele marca umas 103. Bale. Eles perderam a bola no ataque e tentaram consertar agora. Ronaldo! Ronaldo! Uma defesa espetacular! Esse é o goleiro que eu gostaria de ter no meu time. Que defesa. Por cima, subiu. Olha o perigo. A medida de bola. Chegou e cortou. O goleirão mandou lá pra frente. Bale. Lançamento pelo alto. Alvarez está impedido. Subiu a bandeira. Olha, Milton, acho que o nariz dele que estava impedido. Pouca coisa, mas estava. E aí, algum aí, hein? Joga assim mesmo, só precisa acertar a bola para brilhar. Dessa vez estava impedido, mas na próxima ele pode sair para o abraço para lembrar o gol. Fez o simples e afastou o perigo. Salah tentou a bola enfiada. A intenção foi boa, não caprichou no passe e errou. A intenção foi ótima, mas na prática... A
Agora é com o Messi. Ronaldo. Parecia que tudo estava perdido, mas surgiu alguém para salvar. Aí não tem o que pensar, tem o que fazer. Ele fez muito bem para quem estava em desvantagem numérica. Mandou a bola para o ataque. O contra-ataque pode ser muito bom, tem que caprichar. Recuou para o goleiro. O time não perdeu a chance. Abriu o placar. Baleia. Mandou a bola para o lado direito. Está em boa posição para receber. Meteu para frente do jeito que deu, hein? Que beleza. Esta é uma boa chance para o contra-ataque. É só organizar. Tentou ali a batida. Bola para dentro da área. O juiz aponta o centro de campo. Termina o primeiro tempo. O time está bem, está merecendo a vitória. A questão é saber se volta do mesmo jeito para o segundo tempo. O primeiro tempo acabou só com 1 a 0. Vamos ver o que vem pela frente. Bola em jogo para o segundo tempo. O São Paulo vai para o segundo tempo com um gol de vantagem. Mas pode ser bacana de torcer. Uma equipe que concede poucos espaços para o adversário. Vem o passe. Hazard. Ronaldo. Piquet chega com tudo e recupera a bola. A defesa foi muito bem, não deu espaço para ele correr nem para virar para o gol. Quem vai pegar essa bola aí? Neymar. Fez o lançamento para frente. Olhou e cortou essa bola. Messi. Walker. Vai ter problemas se continuar jogando de costas para o gol. A defesa está muito bem, não está deixando ele dominar e nem girar para finalizar. Se as coisas continuarem assim, não vai incomodar o goleiro até o final da partida. Ronaldo, a metida de bola. E agora, o que é que eu faço? Tem uma boa chance por aí, tem que cruzar. Para mim foi falta, o juiz também achou, está marcada. Parece que ele está louquinho para receber um cartão. É o último aviso do juiz. Ou ele muda de postura, ou ele não deixa a toalha em cima da cama, ou vai ser expulso. Vamos ver essa cobrança de falta. Ele não tem ângulo, mas em bola parada, às vezes, pode acontecer. Mandou a bola! Foi uma boa finalização. Faltou pouquinho para entrar. Sem espaço para jogar.
É o custo-malefício quando você é o melhor jogador da sua equipe. Todas as bolas têm que passar por você e toda hora você está muito bem marcado. Está tudo fechado por ali. Tem que jogar pelas pontas. Boa bola. Foi bem ali na defesa. Agora ele joga a bola. Sabe passar a bola, leva a pressão do adversário, leva o gol. Grande contra-ataque do São Paulo. Mais um e a fatura fica praticamente liquidada. Bom, meu caro Milton, você sabe que eu não sou de ficar em cima do muro. Eu sou mureteiro mesmo, eu sou muro bet, mas dessa vez eu vou ficar mesmo em cima do muro. Não tenho a menor ideia do que vai acontecer depois do gol. Ao Baleia. A Inter está mandando seus jogadores não voltarem. Será que vão para o contra-ataque? Olha, Milton, deve ser isso, né? Porque eles não podem aplicar do contra-golpe, senão não vai dar certo. Walker. Que categoria no passe. Agora é com o Messi. Manolas. Está sendo seguido de perto. A marcação é forte. Aubameyang tentou a bola enfiada. Neymar, boa antecipação ali, matou a jogada adversária. E ele chega bem para acabar com o ataque. Bola enfiada entre a marcação. Salah! Ih, rapaz, ele conseguiu perder. Será que é daqueles dias em que nada dá certo? Os caras estão tentando, mas não está dando certo. Ronaldo mostra que não é só atacante, veio ajudar aqui atrás na defesa. É muito legal no futebol de hoje marcar mais à frente, como o time está fazendo muito bem. Jogou na área. Tentativa de passe, mas outro corte por ali, estava bem colocado. Agora é com o Ronaldo. Tem que abrir a jogada na esquerda. Um passe milimétrico. Messi. Essa bola saiu. Mbappé. Tentou achar o companheiro ali na ponta. Ele tem uma ótima oportunidade, dá pra bater. Mané. Mbappé. Vem o passe. Agora é com o Ronaldo. Tentou o passe. Vem a batida. Espetacular a defesa do goleiro. Uma ótima finalização e uma defesa ainda melhor. Por isso é que não saiu o gol. Longe para arrumar a casa. Essa foi um pouco. E o juiz encerra o jogo. O futebol não tem segredo. Jogaram bem, ganharam. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betting.
Eu não sei, Milton, se a fase é melhor do que a vitória, mas as duas foram sensacionais. Estamos chegando ao final do nosso trabalho, agradecendo muito aqui ao Mauro Betting pela companhia, pelos comentários sempre excelentes. Mas agora é hora da pizza. Hoje é a sua vez de pagar, não é isso, Mauro? Sempre um grande prazer tabelar e trabalhar com você, Milton. Até a próxima, gente.